Diretor Gabinete de Apoio Jurídico e Contencioso Belarmino da Silva Pereira Ratolê Hirakni ia fato em quarentena tibar terça semana, né? Belarmino até tem cidadão ne be complementa uma quarentena durante ne la tudo sintoma ruma husi COVID-19 no sira ne composto husi mane na entolo nulo resentolo no feto sta nulo resencia. Proses be reintegração ba o loro nene nene proses ne ita começa aquela susi início loro primeiro sira tama quando sira tama tiana né ia parte saúde nene an hal observação liliu vai ia sira nene vital sign da der no locraic acompanha intensivo husi loro primeiro to loro 14 neve sira neve ma ka decidi sai ia carantina ti var nene né hamutuk 52 pessoas sirané husi observação saúde nenian durante o processo de carantina até te katak sira libre husi sintoma neve maka relaciona ho COVID-19 nenian ho hansene maka ohin loron ita repatria sira ba iha si ididak nenia município ho di fila ba ididak ne família. Além de nesse cidadão em quarentena, João Paulo da Costa Gomes agradece a Tevez Bad Force, se parte roto, nebe bucadalam, rodeá-lo prevenção, Bamora se refere. Ao trator da parte comunitária, durante a mim cumpre regra quarentena durante 14 dias, a mim haltiro ne regras pessoal sair ne fome a mim. Agradece a Tevez pessoal, se o Instituto de Segurança Força de Defesa Itania FDTL, no agradece Tevez especial, Tevez vai Itania a pessoal saúde sira no doutor sira bem durante na halo vigilância em Miami. Amir, sou bem rator, amir, obrigado, Barak Basira. Antes, fila vai de Idak Nihela Fatim, equipa saúde, mas diretamente entrega atestado médico, ba cidadão Hirak Nibe cumpre ou na tempo quarentena, onde sai evidência catac, sira la ia sintomas ba COVID-19, mas tem que continuar mantém meio preventivo sira Nibe Ministério de Saúde Fossaiona. Zênia Fernandes, Maxi Fraga, Ziamen.